pro meu irmão. Capital, capital, tá. Você conhece as regras, se eu poderia fazer isso muito com mais. Pode vir, pode ter. Thank you.
aí, fica aí, vambora! Um, dois! Mete o pé! Ô, Turanê! Bora, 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 nariz dele! Bora, nariz dele! Isso! Ele ataca você, responde! Isso! Bora, bora! Vitória do Galo Guerreiro.